Acabou minha munição, hein? E o RPG veio E de o lá da. helicóptero vai explodir. Pois é. Mas o RPG. Ele veio dali, Ô, ó. caralho, filha da puta! Viado. Cuidado, sniper! Não bota a cara não, Fabiano. Tomei. Aí do lado aí. Aí! Aí, Vou jogar uma bomba, mano. Inimigo derrubado! Foi NEA! Agora é com você! Tá puxando, tá Boa puxando. luta! Não, já tô Hora de até voltar pra coronhado. base para a instrução! Cara, se Tá bom, critiar não sim. dá pra ir não, mano. Critiar é muito difícil de não cair gente lá. Mais fácil de cair na DECOM. Ou então no quartinho ali, no Living Quarters ali. Pô, o maluco tinha um RPG. Sentex. Faak. Porra. Como que ele conseguiu isso tudo, né? Puta que pariu, E mano. a faca que ele tinha era maneira com É mira faak verde. vermelha. Não Ah, eu chega sei com qual é. destino do. Cara, foi porra. É, aí não dá não, mano. Aí, realmente, aí o game é dele. Se fode aí, seu filho da puta. Eu falei pra ele deitar no lado dele, agora eu vou me lascar. Inimigo chegando na AO. Procure um aquecimento de verdade. A gente vai mobilizar em breve. Soldado inimigo a caminho. Ah, filha da puta! Lançando concussão. Soldado em cima do caminho. Mata nada. Tem um sniper aí, não sei da onde, mano. O aquecimento acabou. Hora de começar isso. Era essa bodega aqui mesmo, esse miserento aqui. Esses caras fizeram uma arma com 3 balas. Porra, ela tem que matar, mano. Como Porque assim, aí. 3 balas? Só tem 3 balas, ó. Aí depois Que você isso? carrega o pente, ó. 3 balas. 3 baletas. Essa ZPR, ZGMX, ZGM, MZG. Ó. Evitem o gás. Vão para a zona segura. Aí a gente pode ir tendas, construção tendas. O que vocês acham? Tô caindo nas tendas. Então vamos. Até security área vai ficar vazio agora. Aí. O objetivo é eliminar o alvo da caçada. Você tem permissão para atacar todos os alvos. Já tá aqui, hein? Tá ok. Caralho, o cara tá aqui mesmo. Ué? Ou tá de paraquedas. Paraquedas. Ou é o. Helicóptero é o inimigo! Helicóptero. É o helicóptero, mano. Bom, eu que tô com silêncio mortal, eu viro macho. Se quiser, eu mato ele lá. Pegou e vazou, miserável. Vazou. Helicóptero inimigo! Tem ninguém aqui não, hein? Ah, voltou, voltou. Desceu? Peguei ele ainda, mas não matei não. A M82 aqui, ó. Quem é que tá aqui? Turba. Foi eu, foi eu, foi eu. Turba. Sou eu. Eu que abri, eu que abri, eu que abri. Marquei um equipamento.
Ué, trocou de do lugar, hein? Vante inimigo acima! Ó, silêncio mortal, velho. Eu vi primeiro. Tá ali em cima do prédio, cara. Vamos, vem aqui! Em cima do prédio. Passado. O tempo do contrato expirou. A gente perdeu o alvo. Vai marcando se você já ver. Já chegando. Vante inimigo acima. Ah, eu vi. Foguete lançado. Derrubei. Maneiro. Tá lá, tá lá. Você só derrubou ou matou? Não dá pra ficar aqui. É melhor ir pra zona segura. Olha o Grima. Caralho, Grima. Ali, ali em cima, ali em cima. Aí em cima, aí em cima. O objetivo é eliminar o alvo da caçada. Colete branco. Tá chegando aí, tá chegando aí. Alvo marcado. Armando uma mina. Tá em cima. Peguei movimentação. Ah, caixa de armamento aliada chegando. Movimentação. Morri. Te peguei. Vante inimigo acima. Gás se aproximando. Realocando a zona segura. Vante inimigo acima. Esse já era. Aí eu consegui. Sosseguei. Vante inimigo acima. Caralho. Vou falar contigo, Fabiano. Morri. Eu protegi aqui, Fabiano. Vamos lá com o Grima. Ih, o cara caindo aqui em cima. É, tem uma caçada aqui. Quem foi? Eles estão mirando em mim. Morreu. Pulou. Quem é que tá atirando? Ah, já sei. É aqui nesse prédio aqui, Fabiano. Aí, cuidado. Aqui. Pulou aqui. Pulou na caixa. Saindo lá na caixa. Volta em um segundo. Corre, Roberto. Vai na caixa, Grimo. Tá em cima. Eu acho que o Grimo marcou na caixa. Pô, meu escopeta perdeu pra essa pistolinha, é foda. Ih, um cara. Ah, eu também não. Valeu, mano. Valeu. Valeu, mano. Ainda me salvou. Morri. Me vingou. O cara tá marcando as caixas. É, agora já é. Aí tem que recomeçar. Porra, eu perdi pra uma pistola. Escopeta, eu perdi pra pistola. Eu não posso mirar não, cara. Acho que escopeta não se mira. Ó, entra nesse prédio mesmo, Grimo. Tem escutando alguma coisa não, Fabiano? Acho que tá de boa, tem caixa ainda. Tá de boa esse prédio, certeza. Ai. Isso, tá igual eu engatando. Pega essa escopetona aí. Isso. Pronto. Aí voltei. A equipe inimiga tá acompanhando a sua posição. Escopeta marcada. Que isso? Diamante. Peguei uma diamante. Ah, dois aqui, ó. Escopeta marcada. Diamante 12. Nego vai chorar. Diamante e 12. O que a gente faz? A gente tem que subir prisão. Sabia? É, tinha que subir prisão. Não, prisão ou deconzone, hein? Decon? Quer ir por baixo do túnel? Por baixo, hein? Quer ir já nesse prédio aqui? Então vamos. Não tô vendo ninguém.
Não tô vendo ninguém. Cá chegando, marcando nova zona segura. Não tô vendo ninguém. É isso aí, ó. Liquidação ativada. Os custos das estações de compra foram a... BXCR inimigo detectado. Vamos comprar um selfie aqui, ó. Vamos comprar. Vamos, é. Boa. Valeu, Grêmio. Que bom que você pensou nessa parada. É em cima. Em cima, né? Subir. Cara, tem que ser rápido. Entrou. Vante inimigo acima. Vante ataque de precisão. Acima. Eu vou no teto. Vante aliado acima. Vante inimigo acima. Cheguindo. Os caras estão na... Área marcada, solicitando fogo. Aqui é atacante 3, alto e claro. Ataque iminente. É... A liquidação acabou. Derrubei. Eu vi ele no Vant. Taquei um ataque lá na prisão. Acertei, seu filho da puta. Eu tô com ataque também. Vamos decompar. Aí, galera. Decom pelo túnel. Você evitou os rastreadores inimigos. Bom trabalho. Tô no túnel já. Já se aproximando. Tô no túnel, tá, galera? Agora não. A gente tá dentro da zona, mas fiquem apostos para ataque. Ó, fica aqui por enquanto. Inimigo chegando na AO. Fecha aquela porta ali, ó. Marcado, tô indo. Vou ficar embaixo, né? Isso, boa, boa. Ó, já teve luta aqui, ó. Então, isso que eu tô. Han 7. Han 7. Melhor que a minha Renet, hein? Aí, cadê? Vou pegar. Ali, ó. Vai lá, vai lá, Grêmio, vai lá. Pega lá, pega lá, pega lá. Tô na escada. Aqui. Não, na escada, Grêmio. Cuidado aí, hein, Roberto. É uma boa aí? Tem, galo. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Vamos se movimentar agora. Eu preciso de munição. Eu acho que eu vou por fora. Por fora que os caras devem estar marcando lá, hein? Eu preciso de munição. Vai cair lá na... Vamos adiantar. Vamos adiantar. Vai cair lá na munição. Vamos, vamos. Aí, no teto. Derrubei. Vou correr. BXCR hostil na sua O. Dois aí, na frente. Caralho, Grimo, você é muito monstro. Aqui que. Os caras estão lá dentro, só entra de escopeta. Nossa, mas aí o cara me viu, mano. Eu tomo no cu. Na hora que eu consigo, eu tenho chance de poder escutar alguém. Passa um ataque aéreo lá da puta que pariu e polui meu áudio. Já o cara não, o cara me escutou. Não sei como. Foda, né?